It's a tug of war, battling to keep my sanity. Say no more, say no more. I love you, but abrí. Oh. Esse é bom. Camarãozinho artificial, hein? Aí. Moleque. Olha aqui, ó, como é que tá aqui grosso no fundo. É isso aí, porra. Tira essa coisa aí, Robert. Aqui, ó. Passa água. Tira água? É. Vamos botar aí. É, meu. Deixa. Por ideia. Nada, hein? Se ficar se botando pilha, eu fico com vergonha. Ah, cabeçada aí, Robert. E aí? Opa, tô na pedra com força aqui. É, pô, tem que estar na pedra, não, parceiro. Pedra, mano, pedra. É mole. É. Olha lá, já porrou na pedra de novo. Vamos mexer. 3-0, hein? 20-0 de novo. Está recontado. Mano, é possível que esse cara não tá achando nada. Deixa quieto lá, pois o mergulhador vem pra cá e vai espantar tudo. Aí, ó. Camarãozinho tá tirando o outro. Esse aqui não espanta não? Olha lá a cabeçada que vem atrás ali, Rob. Joga no meio, Rob. Vale, é esse aqui, cara. É ruim, mas tá atrapalhando. Aí, tu joga o nalho fora na água, cara. Aí, olha só. Meu Deus do céu. Você tá matando, tá botando aí. Uhum. Não, olha como eu matei.
Um com camarãozinho artificial e outro com isca. Fica assim pela barriga que tá grosso. Peguei pela barriga não, pô. Pela boca. Alô.